dia de desafio. O patrocinador nos desafiou a completar o álbum da Copa em 24 horas. Yes. Difícil, né? Não, pra bom, gente. Só que a gente tem uma coisa muito legal aqui. Algumas coisas muito legais. Dadá! Aí, aí, aí. Show to us! Show to us! Nós temos... Outro álbum. Mais de R$1.000 em figurinha. Então a gente vai comprar... Uou! Vamos ao álbum. É a parte que eu mais gosto. Pode abrir figurinha? Não. Pode? Pode. Segura a emoção, segura. Que isso? Vai no chá primeiro e depois todo mundo começa a abrir. Aqui, deixa eu ajudar a minha dourada. Vai, calma. Vai, tem que ajeitar. Vamos trabalhar aqui. Já fala do álbum agora? Tu vai já abrir? Vamos abrir, vamos abrir. Aquela caixinha de chegar aí, fala do álbum. Abre, se sair alguma brilhante, alguma coisa assim, aí já pede pra pessoa que tirou, já colar no álbum, tá, Jéssica? Mas colar a primeira figurinha no álbum, raro, daí. Ah, eu vou deixar tudo, vou abrir. Vai, 3, 2, 1, vai lá, Jéssica. Pode ir? Vai, ação. Vamos lá, vou abrir o primeiro pacotinho. Que nervoso, vamos ver se vai ter alguma brilhante. Será que vai ter alguma brilhante? Vamos ver. Marcos A. Arruda, arruda. Ai, não tem nenhuma brilhante, ninguém no Brasil. Eu quero abrir. Ai, tudo bem, gente. Tá, vamos bem. Vou abrir esse aqui agora. Ai, que bonitinho. No nosso álbum, Camila. Raríssimo, vamos colar. Gavi. Gavi, eu vou colar o Gavi. Não, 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 vai deixar isso. Eu tenho que colar. Você tirou? Não, então, mas você reconhece, você nem gosta. Não, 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 não. E olha só, é Gavi. Ué, mas dá pra gente colar um álbum? Mas o apelido da gente chama Gavi. Vamos trabalhar profissionalismo aí. Ação. Bom, a gente conseguiu recuperar a figurinha. Não, não, não. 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 Essa aqui não. Por quê? Porque essa aqui é lendária. Essa aqui vale pra lá de R$2. Essa figurinha aqui vale muito dinheiro. E por isso a gente vai guardar, vai ficar comigo por enquanto. E não vai ter no nosso depois... patrocinador. É, depois eu dou pro patrocinador. E a gente vai ver que a gente descobriu aqui pela produção que não é Gavi, é Gavi. Gavi! Gavi! Beijo, Mari! Quem dá pra te pedir desculpa? Próximo, quem vai abrir? Vai, abrir. Não, não. Não, eu sou ansiosa. Já abri, já abri. Não vai ter nenhuma legal? Quero ver se tiver. Vai, Brasil vale mais, hein? Neymar, eu também quero. Vai. Não conheço. Não conheço. Nem não, peraí. Karim Benzema, bola de ouro, maior do mundo. Do mundo! Leroy Sané. Quem é Leroy Sané? Leroy Sané. Um beijo, Leroy. Fernando Muslera. Quem é o Muslera? Goleiro, goleiro. Goleiro, show de bola. E a seleção do Canadá. Tá bom. Vamos colar o Benzema? E a Jess tá no Canadá. Ó! Tirei o Richarlison! Aê! Como? Vencer Rockstar! Cara, nossa time de brasileiro, né? Ó, sinto essa aqui mais pesada. Gente, tá me irritando. Lionel Messi!
cada um já abriu uma, só a Raíssa tirou uma carta rara, não sei o que, sei lá, agora é um por um, vai, é, força tarefa, sei lá, bora, abre todo mundo, vai abrindo. Vai colando já não, só abriu. Não, só abre, não precisa nem falar, interagir com a câmera, só vai abrindo, mostra entre vocês aí. Ah, edição, falar de país seria tão legal. João falou, depois que todo mundo começar a abrir, é aceleradinho, tá, Renata? E agora, nós vamos abrir as figurinhas em ritmo frenético, força tarefa, porque a gente tem que completar esse álbum tá em 24 horas. Bora! Ok? Senhoras e senhores, depois de muito, muito, mas muito tempo, sim, abrimos, separamos por seleções e colamos todas as figurinhas no nosso álbum raro de colecionador. E aí você pensa, a gente completou o álbum, aê! Não! Ainda faltam figurinhas. A gente não completou. Mas como a gente ainda tem tempo, a gente vai começar a procurar essas figurinhas. Olha como é que tá o álbum. Tá bonito. Tá bonito. Tá quase completo. Ver, tem todos os estádios já. E aí tá tudo certo. O que falta, falta tipo duas. Pois é. Anota aí, Danã, quais estão faltando. Bora, vai. Vamos lá. Senta. Vai. Qatar 19. E lá vamos nós de novo. Terminou de escrever, Joãozinho, fecha o álbum. E agora a gente vai trocar com a produção. Vai rodar aqui o prédio da Rockzinha. A procura da figurinha. Da gente vai pra cá. Vai. 3, 2, 1. Ação. Pronto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e dois, mesmo tentando atrapalhar a concentração. É isso que eu falo. Está anotado. E agora a gente vai rodar esse prédio Rock Steam de cima a baixo, de baixo a cima, pra tentar trocar com a nossa equipe técnica maravilhosa, com a produção. Vai que o Tony está colecionando o álbum da Copa. Vai que a Nath está colecionando o álbum da Copa. A gente não sabe. Vamos ver se a gente acha, né? Yes. Figurinha que não falta pra gente trocar, né? Você tá colecionando o álbum da Copa? Tá louco? Não, já chega falando já. Gabriel, querido, ó, tô colecionando o álbum da Copa, sei que você também tá. Tô quase completando. O patrocinador deu uma missão pra gente, a gente tá quase completando o álbum. Só que eu preciso, tá faltando algumas. Tô precisando, vou te mandar os números aí no telefone. Vai ligar pra gente. Liga, manda. Espera um tempinho. Aí agora vamos ver se ele tem figurinha, não sei o que. E ó, ele respondeu aqui, ele falou que tem alguma. Vamos lá, vamos trocar com ele. Show. Cena 3, take 1, áudio 3, câmera 3. Quer fazer o jogo, vai ter depois o... Não, Gabriel, lado. Não, só o telefone mesmo. Não, só o telefone, eu posso... Vai, João. 3, 2, 1. Ok. Ação. Oi, Gabriel. Ó, o patrocinador deu uma missão pra gente de completar um álbum da Copa Raro em 24 horas. A gente comprou mais de 1000 figurinhas, mas ainda ficou faltando algumas. Tu tem aí pra trocar? Vou te mandar as que eu preciso aqui, tá? Vai, rodou. Áudio, ok. Meio hipnotizante. Bonito. Pode? Câmera. Qual que é a história do jogo? Cena 4. Os humanos morreram. Agora só vivem robôs. Nós gatos. Só tem robôs e um gato. Isso aqui, Bruno, o que é? Aqui, ó, João chegando, pode ser no Gabriel, já vai chegar. Gabriel vai aqui, ó. Pum, pegou o jogo aqui na Bertinho. Tá lindo.
E aí? Vai brincando aqui, né? Joãozinho, pá, a gente tá trocando, fazendo um detalhe aqui. Mas essa de lá, vai até João. Vai, pode vir abrindo o Chapouto. 3, 2, 1, deixa o Chapouto jogar um pouquinho, mas Chapouto ação. Joga aí. Pode andar, se você quiser, tá? Tá no momento que não dá pra andar. Bom, bicho, espera o gato andar, calma. Vamos, bom, vai. Isso, tá andando. Vai, João, chega correndo, ação. Gabi! Cheguei! Opa. E aí? Pera aí, cadê? Cadê, então, Gabriel? Rápido? Eu separei essas quatro aqui que você precisa. Aham. Uhum. Vê aí, vê o que você precisa. Posso escolher? Pode, fica à vontade. Aí. Que não. Essa daqui, ó. Essa aqui eu tô precisando. Bom, bom. Cena 6, take 1, áudio 6, câmera 3. Roberta, tu saiu, né? Entra dali, ó. De lá? Entender. Tá. Mas aí, Kenny, eu entro aqui ou do outro lado mesmo? Pra você melhorar. Não, mas você pode chegar e chamar o Rick, não sei o que, tá. Blá blá. Beleza. Tá, que esse quadro fica mais bonito. Tá, vai, ação. Ai, e aí, Rick, você tem mesmo as figurinhas que eu postei? Ah, eu separei, acho que tem. A gente tá precisando muito, deixa eu ver. Esses são esses. Ó, pode escolher aí. Acho que você tem as que eu preciso também. Ah, são essas que eu tava procurando figurinha? Eu tenho essas aqui, ó, que eu preciso. Boa, amiga, estão faltando essas também. Eu tenho que você postou lá. Ótimo. Olha, já escolhi as minis. Boa. Ó, amiga, pode escolher agora. Tá feito. Ai, gente. O que você quer? É que a gente tá gravando um desafio pro patrocinador. É? É, eu queria a ajuda de vocês. Alguém aqui tem figurinha pra trocar da Copa? Tem. Alguém tá colecionando? Não, são as suas. Pô, quem não tá colecionando? É, todo mundo. Meu álbum tá aqui. Vai estar lá embaixo, mas... Troca aí, deixa eu ver quais eu quero. Vê aqui. Ah, ó, essa daqui a gente precisa, ó. Essa a gente não tem. Deixa eu ver. Essa a gente tem. Vamos lá. Essa a gente tem. Tem. A Gabi tem todas as que a gente tem já. Sério? Sério. E vamos fazer uma troca aqui lucrativa. Tem. Não, você não tem nada. Eu não quero nenhuma sua. Mentira, eu só quero uma até então. Todas eu já tenho. Tá, ah, mas eu vou trocar aqui algumas coisas. Calma. Olha, ela tem várias desse aqui, ó. Deixa eu ver. Calma. De chaninho a gente já tem. E... Opa! Essa aqui a gente não tem. É? Opa! Essa aqui também não, ó. Brasil? Que Brasil? É Brasil. Tá escrito aqui. É Brasil. Não é Brasil. Não é Brasil. Aqui, ó, pra ajudar no nosso álbum. E aí, Gabi, qual você quer? Tem amiga, três, já peguei. Eu quero não, quatro. Mas aí não tem quatro. Eu só tenho três. Tem que escolher só três. Ah, cara. Tipo assim... Tá bom, vou te dar uma. Já que a gente já tem todas, vou te dar essa aqui eu consigo. Você consegue? Tá bom, já consegui três. Então, vamos, James. Sua vez. Olha aqui o que você quer. Essa aqui é as suas. Essas aqui são as minhas. Olha aqui o que você quer. Ó, essas aqui são as minhas, ó. Várias brilhantes que eu tenho. Inclusive, aqui pra essa trocar, primeira já sei que eu quero. Tu quer? Então, vamos, ó, vamos ver. Deixa eu dar uma olhada aí. As dele agora, vamos ver se tem coisa boa. Opa! Quero! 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 Caraca, ele tem muitas! Quero! Caraca, a gente não tinha nenhuma dessas! Gente, vou completar o álbum, hein? Eu acho que eu sozinha vou completar o álbum. Quero! Quero. Não, chega. Ué? Quanto você pegou? Ó, calma. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis. Aí é a produção da Gabi. Sete, não, não, chega. Não vai pegar mais nenhuma, não. Ué, que isso? Não, não. Já pegou não. Várias. Tá, tá bom. Consegui já o quê? Umas nove figurinhas pro nosso álbum? Calma. Que a gente não tinha. Tamo louco? Aí, vê o que você quer aí. Essas duas aqui. Ó, você pode pegar só seis, né? Que eu peguei seis. Deixa eu ver. Olha, gente, peguei um monte de figurinha aqui. Boa. Essa do Brasil a gente Japão, não tinha. Acabou. Pegou o que você queria? É, eu vi que tá separado aqui. Tá bom, eu vi, valeu. Então eu vou ver o que o pessoal conseguiu. Valeu, gente. Claro. Boa, princesa. Arrasa. Valeu. Diverti horrores trocando figurinha. Vai até ficar com as figurinhas? Uma não é. Tu ia ficar. Gente, a verdade é que eu, Kiara, não estou colecionando o álbum da Copa. Fechou? Eu posso falar isso? Pode. Então eu posso. Eu não estou colecionando, eu não sabia nem
como identificar qual país. Aí eu cheguei pra princesa no meio do... pra Bia no meio do vídeo e falei assim, ah, é Brasil nela. Brasil, eu... Não? Não é Brasil, não. E era Brasil. Porque ela me deixou maluca, ela falou não. Aí eu, não? Tudo é porque isso. Tava com a blusa verde, ela achou que não fosse, mas é a blusa do goleiro. Cena 8, take 1, áudio 8, câmera 3. Lully, Rafa e Marcinho. Deixa o mundo chegar primeiro pra pegar a captação. Meu Deus, eu não sei nem o que tem que fazer. Espera um pouquinho a câmera chegar, deixa eu ajustar a sua. Já fechei a Rafa. Pô, escolhe aí, pode escolher. Se você pegar até 10, eu te dou. Não, pode ser o quê, Daniel? Não, assim, se troca, cara. Mais uma. Mais uma? Duas? Vou lá e vou lá e. Eu tenho aqui, ó. Duas, já conseguimos duas. Escolhe uma. Quer pegar brilhante? Mais uma? Você tem brilhante? Quer brilhante? Não, não. Peguei todas, se você quiser. Gostei, papai. Calma, o importante é a gente completar nosso álbum, Raíssa. Sim, mas a gente só tem três aqui. Aqui, ó, mais aqui. Seis. Aqui, ó, tem mais uma aqui. Boa! Aí, eu pego brilhante pra você. Eu acho que não vou ter nenhuma. Nenhuma? Nenhuma. Boa, amiga. Sério? Toma aqui, uma de pena. Vambora, valeu. Aí, tem que tomar mais pra você. Você tá sempre com o seu bonito aqui. Obrigada. Valeu, valeu. Tchau. Fecha aí. Tchau, bom trabalho. Foi. Era isso. Eu juntava os três vezes, hein? Esse não é aprovado. Gente, ela não deu nenhuma pra vocês e ganhou um monte. Isso aí, tudo isso. Mas ganhou. Tá, galera, animados aí, vocês super conseguiram trocar, hein? Animados, vocês conseguiram trocar aí. Eu ganhei também. A Bia no batalhão? E eu vai entrar. E aí, quando? A Bia vai chegar, mas falta ou tá tudo aqui já? Começa a pular e vai dar certo. Faltam quanto? Você sabe? Não. Vamos riscar, vamos conferir. Tem mais coreanos aí do que eu falo que preciso. Estão felizes aí, energia lá em cima, aí, reação. Conseguimos! Figurinhas, você tem quantas aí? Uma, duas, três, quatro, cinco. Bate um recorde. Aí, ó, eu tenho três figurinhas. Eu só tenho três. Quatro. Ah, eu tenho várias aqui, ó. Ah, várias. Conta? Eu vou contar várias, vai. Conta que tem repetido aí. Mas conta o time. Uma, não, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E qual é esse país? Esse aqui é Portugal. Aê! Aê! Vamos lá. Primeiro, já tem alguém com Catar aí? Catar. Deixa eu ver. Calma, talvez. Catar. Catar aqui, Catar ali. Ah, tem um Catar aqui. Gente, cheguei. Olha, consegui trocar um monte de figurinha. Olha! Com o James e com a Gabi. Boa! Só figurinha nova. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove figurinhas. Olha lá, Catar completo anfitrião da Copa do Mundo. Boa! Finalmente! É oficial. Temos em mão um álbum de colecionador raríssimo, dourado, da Copa do Mundo, completo em menos de 24 horas! Aê! Show de bola, ó, todo mundo. Ai, aqui. Ai, lindo, completinho. E a que a gente abrir agora é a seleção que vai ser campeã do mundo.